quando você percebe que o seu dente está começando a desgastar lá próximo da gengiva, será que é a escova de dente que fez isso? Vamos ver? Essas cavidades não foram causadas pela escova de dente dura, elas foram causadas pelo bruxismo e o apertamento que esse paciente faz o dia inteiro nos dentes. O tratamento é fazer essas restaurações, porém tratar a causa, que é o bruxismo, porque se a gente não tratar, todas as restaurações que a gente fizer vão cair, ok?